Pronto, vá. Estou aqui do lado da Maria Silveira Bennett, a única da família que tem o nome pode de bater. Joel Silveira. É. Olha, olha pra cá os dois agora. É. Vamos lá, fazer de novo. Oi, Márcio. Oi, Márcio. Eu acho que ninguém chegou. Eu acho que ninguém chegou. Peraí.